Atenção internautas de todo o mundo, para o toque de 5 segundos. Alô, gente amiga, começando mais um programa Sérgio Cruz aqui pela viamorena.com. Tá quente aqui, né? Estão querendo me assar aqui, porque 3 dias de. 3 dias que sem ar-condicionado aqui é pra acabar, gente. Falei hoje no programa Boca do Povo. Na minha crônica das 7 horas da manhã, sobre o problema das creches. As creches. Durante a campanha eleitoral, eu fiz várias reuniões com mães, e a principal reclamação das mães pobres era o problema das creches. Muitas, inclusive, tinham filho nos CEINFs, mas reclamavam da creche, porque a creche é diferente do IMEI. Do CEINF. O CEINF, que virou EMEI agora, tem o objetivo de alfabetizar a criança. É uma escola. A creche é um lugar onde o filho pequenininho fica para a mãe ir trabalhar. Quando a creche é paga, e existe até hoje creche paga, a mãe paga e a criança fica na escola durante todo o tempo. Inclusive no período de férias escolares. Na escola pública, quando antes do conceito, novo conceito da CEINF, que transformou a creche em escola, a criança ficava 12 meses. Né? Por que 12 meses? Porque a mãe trabalha 11 meses, né? Ela tem um mês de férias. A criança, né? E essas férias da mãe nem sempre coincidia com as férias de julho, férias escolares, férias de fim de ano. Se tiver, não tinha jeito. Então ela ficava lá direto na escola. As creches públicas eram poucas ou não conseguiam vaga para todas as crianças, como hoje os EMEIs não conseguem. E o município contratava creches particulares, tinha até a tal de mãe crecheira, né? Tomar conta de criança e tal. E aliviava, ajudava. Quanto que ajudava muito mais as mães hoje, a mãe. Em julho, ela tem que parar de trabalhar. Ou então tem que pagar uma pessoa para tomar conta da criança. Final do ano, nas férias de final do ano, é a mesma coisa. Porque ela tem que trabalhar. Ou então deixa de trabalhar. Então, essa era uma das grandes reclamações que eu ouvi, né, durante a campanha eleitoral. E agora está chegando de novo a campanha eleitoral e as mães estão aproveitando para, né, ouvir dos candidatos quais as propostas que ele tem neste item. Importantíssimo item social de se criar, voltar às creches 12 meses por ano. Você põe a criança com 4 meses numa creche. Para ser alfabetizada, no, quer dizer, no CEIF, leva 4 meses para o CEIF para ser alfabetizada. Como é que uma criança que não sabe falar, que não sabe, que não aprendeu a andar, vai se alfabetizar? Criança tem que brincar. Até aos 3 anos de idade, criança tem que brincar mesmo.
Até os 5 anos tem que brincar. Alfabetização depois dos 5 anos. Eu acho um absurdo ainda, acho que tem que ser 6 anos. Eu comecei na escola aos 7 anos de idade. Aliás, eu comecei bem depois, né? Porque eu já comecei, já entrei na escola atrasado. Era analfabetão até os 10 anos de idade. Então, por que essa pressa de alfabetizar as pessoas? O cara tem o tempo todo para se alfabetizar, rapaz. Tem o tempo todo. Ele vai ter consciência da alfabetização tranquila depois dos 6 anos de idade. Para que querer enfiar? Quer dizer, ninguém vai tentar também alfabetizar criança antes dos 4 anos, 5 anos. Essa história de ser INPI, MEI, foi apenas para acabar com a creche. Com a creche que beneficia 100% as famílias mais pobres, famílias mais carentes. Ah, tá. Dá uma tentada aí. Então, eu estou aqui. Eu não sou candidato a nada. Já encerrei definitivamente minha carreira política. Mas eu estou, em nome das mães que precisam trabalhar, que não tem com quem deixar, não, se vai pagar, como é que ela vai arrumar dinheiro para pagar? Ou vai trabalhar? Se vai trabalhar só para pagar a gente para tomar conta da criança, ela mesmo toma. Para sensibilizar não a população. A população sabe o que quer. Mas para sensibilizar os candidatos a prefeito, a vereadores, que pretendem ser candidato a deputado estadual, que pretendem ser candidato a governador em 2022 e que vão se meter nessa eleição, no sentido de assumir compromisso em resolver este problema da devolução das creches em Campo Grande. Devolver, vamos. Tem CENF? Tem. Põe CENF a partir dos 3 anos. Mas deixa a creche nos 3 primeiros anos. 4 meses atrás, deixa a creche. Creche com uma equipe especial para funcionar durante as férias, para que a mãe possa trabalhar. Esse conceito politicamente correto de que a CEINF e MEI tem que ser para alfabetizar, isso é conversa mole para boi dormir. Isso é para evitar, é para se livrar da responsabilidade de cuidar da criança. Cuidado, sim, cuidar da criança, sim. Sobretudo criança que não tem filho de pobre, pessoa que não tem poder aquisitivo suficiente para cuidar da criança, tem que trabalhar para levar comida para casa, para ajudar o orçamento familiar que tem que ser garantido, assegurado pelo pai. De repente o salário do pai é pouco, tem que ter um pouquinho mais, para oferecer melhor qualidade de vida para a pessoa. E tem muitos casos, e muitíssimos casos, de mãe que não tem marido, que abandonou, largou, separou o casal, que é mãe, foi mãe solteira e tal, que tem que criar os filhos e ela tem que criar. Por qualquer razão, ela é a chefe da família, então ela tem que se virar. Então, essas coisas têm que ser levadas em consideração. Pode fazer as coisas no tapa, né? Faz no respeito ao direito das pessoas. Ah, não, vamos transformar o CEINF em escola, porque aí tem um período de férias, né? São 3 a 4 meses de férias por ano mesmo, e a mãe se vira. A criança, o conceito, né? Dos intelectuais aí, dos consultores, dos formadores, dos fazedores de pedagogia aí, não, que a criança tem que ficar em casa junto com a mãe. Ficar em casa como junto com a mãe, se a mãe tem que trabalhar? A mãe tem que trabalhar. Quando a pessoa pode, ela põe numa creche particular
e deixa lá, né? Vai trabalhar tranquilo, tal. Trabalha não por necessidade imperiosa, mas por questão de afirmação pessoal. Você trabalha, precisa sair e tal. Quando não tem dinheiro, como é que faz? Tem que deixar, o Estado tem que amparar. Esse aqui, isso é que eu falo. Então não me venham com churumelas. Coisa tem que ser, tem que ser. Eu estou acompanhando. Aliás, eu queria antes de falar nesse assunto que eu estou acompanhando. Falar aqui de um assunto. Me deixou profundamente abalado. Não a mim só, mas a todo país com repercussão internacional, foi o assassinato cruel, covarde, crime dos mais repugnantes ocorrido esta semana, no início desta semana, em Pedro Juan Caballero, colega nosso de rádio. Assassinado dentro de casa. Cara, família reunida, né, na casa do cidadão, no almoço, né, hora do almoço, no almoço. Entram dois mascarados, dois encapuzados, e executam-no impiedosamente. Nosso colega, eu não tive a oportunidade de conhecê-lo pessoalmente, mas já sabia, já havia grande repercussão o trabalho que ele realizava na fronteira. Ele é extremamente corajoso. Fazer jornalismo investigativo na fronteira é sinal de muita coragem que ele sabia que tinha, o Léo Veras. Sabia que tinha. Sabia, conhecia profundamente os riscos. Tem um vídeo que ele gravou falando desses receios, né, dessa certeza que ele poderia morrer. A própria mulher dele, ele falava, olha, você vai se preparando aí e tal, porque a gente não vai viver a vida inteira. Aquela conversa de quem se sentia profundamente ameaçado. Eu já passei por isso, né? Felizmente eu escapei, mas eu passei por isso. Não propriamente como jornalista, mas como político, que era praticamente a mesma coisa. Eu fiz na política aquilo que o Léo fez no jornalismo. Eu denunciei. Eu investiguei, eu fui atrás. E fui atrás exatamente daqueles que o Léo Veras perseguia informações lá em Ponta Porã, em Pedro Juan Caballero, que era contrabandista, traficante. Eu levantei aqui, como deputado estadual, a CPI do contrabando, que fiz lá em Brasília também. Lá não foi para frente, ninguém quis participar, nenhum deputado quis participar da CPI do contrabando. Naquele tempo, o contrabando era mais, aparentemente mais perigoso do que o próprio tráfico de drogas. Ninguém quis participar. Então, pelas mesmas razões que o Veras foi assassinado, tentaram contra a minha vida. Me deram tiro. Tiros que muita gente depois especulou que eu
Eu tinha contratado as pessoas para me dar o tiro para eu. Para eu me. Capitalizar politicamente. Até isso surgiu. Não estou aqui também para falar de mim, né? Já foi. Apenas para dizer, para cobrar das autoridades, investigação séria, prioritária, para prender os caras, para punir os caras, os bandidos. Porque o que acontece contra jornalista, contra comunicadores de modo geral, são geralmente lugar comum, crimes insolúveis. São poucos os crimes que eles solucionam. Aqui em Campo Grande, Mato Grosso do Sul, eu não conheço nenhum caso de solução. Nenhum. Caso Escaramuça, ninguém resolveu. Ficou na conversa e tal. Quando os até o delegado que investigou o caso Escaramuça já mataram também. Por crime de informação. Também ninguém sabe quem foi que matou. Dezenas de profissionais da imprensa foram assassinados, foram ameaçados, sofreram atentados e conseguiram escapar. E não se sabe quem foi que mandou. Muito raramente se prendeu quem foi lá. O suspeito de atirar e tal. Mas quem mandou, o mandante, o pessoal não descobre. Esperar que este caso do Luiz Veras, pela repercussão nacional do caso, por mostrar que casos anteriores não tiveram solução porque não houve empenho das autoridades policiais, é que a gente insiste. E passa a exigir que este caso seja resolvido. Que a polícia brasileira, em convênio com a polícia paraguaia, prenda esses caras. Não é possível continuar assim. Estou vendo aqui repercussão, inclusive manifestação do presidente do Supremo Tribunal Federal. Execuções não podem ficar impunes. Chega, né? Chega da impunidade. Chega da transformação de Ponta Porã, da fronteira no Velho Oeste. Vamos inserir isso no Brasil moderno. No Brasil onde prevaleça o direito da lei e não o direito da bala. Não, vai lá e mata. Mata porque sabe que vai matar no Brasil e vai fugir para o Paraguai. Que vai matar no Paraguai e vai fugir para o Brasil. Mata porque há conluio, interferência política de grandes negócios, de grandes interesses, né, contra o profissional de imprensa, que tem apenas o ideal de fazer um jornalismo sério, o ideal de transformar a fronteira, transformar o crime organizado. Numa civilização onde as pessoas, as famílias possam viver. Então a gente cobra do governo federal, foi um brasileiro que foi morto lá dentro do Paraguai, que tinha dupla nacionalidade, mas era brasileiro. Um cidadão que prestava serviço à comunidade, prestava serviço às autoridades. À medida que investigava o crime para transformar em notícia através do seu site lá na fronteira. Então, gente, não dá para ficar calado. Não dá para você. Ele sabia por que se meteu. Não dá para fazer isso.
Tem que respeitar o direito que ele tinha e até a obrigação e o dever que ele tinha de ir lá denunciar. Ah, mas é Ponta Porã, tudo bem, mas Ponta Porã também é Brasil. Então fica aí a nossa mais irrestrita solidariedade ao colega Léo Veras, o conforto à família dele, à esposa. Ele sabia que poderia acontecer, até porque quem mexe com isso, um crime contra o crime organizado, corre o risco em qualquer lugar. Não é só lá, não. Eu não estava lá quando me pegaram. Eu estava aqui em Campo Grande. Qualquer lugar. Quer dizer, esse tipo de silenciamento, uma palavra que eu estou inventando aqui agora, exatamente para tentar intimidar qualquer ação da imprensa livre contra o crime organizado. Isso eu não concordo. Eu acho, estou convencido, não é que eu acho, estou convencido de que as autoridades devem partir para uma política de refrear definitivamente esse tipo de ameaça que paira sobre a cabeça de todo profissional de imprensa. Não, o caminho mais curto está se sentindo injustiçado, perseguido pela imprensa, vai responder à imprensa. Vai para a justiça, a matar. Por que que mata? Porque sabe que não vai lhe acontecer nada. Porque já mataram tantos, e tantos que mataram estão, permanecem impunes. Tem um assunto que eu quero falar hoje aqui, que eu estou acompanhando, esse negócio da. O arrocho da fiscalização do governo do Estado em cima dos postos de gasolina por estarem, aqui no jornal fala que há suspeita, inclusive, de formação de cartel. É um assunto que eu quero abordar depois do tempo em Brasília e no Mato Grosso do Sul. Heitor nasceu, eu fiquei na enfermaria com mais 5 mulheres, né? E todos bebês prematuros, que por algum motivo estavam lá mais tempo. E aí eu via que as mães já não conseguiam tirar tanto leite, eles não podiam mamar, então não tinha aquela produção, né? Porque é importante a sucção do bebê para a produção do leite. Aí eu fiquei muito, me coloquei no lugar daquelas mães, porque se fosse eu, se meu filho precisasse, eu ia querer muito que alguém se disponibilizasse a doar. Eu levo o leite, né, já depois que está congeladinho, levo, entrego no banco de leite. Lá eles vão processar, primeiro eles vão avaliar se tem sujidade, né, se tem alguma coisa, se o leite realmente está apto para pasteurizar e liberar para os bebês que estão internados, né? São os prematuros, que por algum motivo ou outro não conseguem mamar, ou a mãe não pode amamentar, que também recebe esse leite que a gente doa. Doe leite materno, alimente a vida.
Pois é, a gente falou em abordar aqui esse problema dos preços dos combustíveis. Aliás, eu falei ontem aqui sobre esse assunto. E volto hoje, eu estou aqui com a manchete do Jornal Correio do Estado. Polícia suspeita de formação de cartel de postos. Está aqui, ó. Manchetona do Jornal Correio do Estado de hoje. A Polícia Civil começa a responsabilizar em inquéritos os donos de postos de combustíveis em Campo Grande por aumentos indevidos dos preços. Além disso, apura possível formação de cartel, que é a combinação de aumentos ou valores, com base na lei contra a economia popular. O PROCON também está em cima, né? O PROCON está levantando produtos comprados por um preço que estão vendendo pelo preço reajustado, está multando, está com. Tudo bem, eu acho que o governo tem que ter preocupação com o contribuinte, o consumidor. Essa é a preocupação central. Evitar que se. Por conta dessa discussão aí do ICMS e tal, os postos, né, passem a formar cartéis e tomar medidas em matéria de tabela de preço que possam prejudicar o consumo e o consumidor. Agora, uma coisa tem que ficar clara. Muito clara. O aumento do o custo do combustível no Brasil não está ligado apenas ao reajuste internacional do petróleo ou do etanol. Está no custo proibitivo dos impostos. E o próprio governo de Mato Grosso do Sul, que hoje tenta punir cartéis, punir postos porque estão vendendo por preços indevidos, cobra um preço realmente sem propósito, totalmente fora da realidade da nossa capacidade financeira, que é o imposto de 30% sobre os combustíveis. Isto é uma coisa absurda. O governo. E o que a gente nota é que o governo está querendo transferir a repercussão, a responsabilidade da repercussão para os donos de postos. Ora, 30% de ICMS, era 25% que ele, quando começou a discussão, ele jogou para 30. Além do ICMS, que é o mais caro dos impostos que incide sobre combustíveis, há PIS, COFINS, CID e outros gravames federais que elevam em quase ou mais de 50% o preço do combustível. Não se fala em zerar o imposto, aliás, se fala. Mas não se exige isso. O bom senso não exige que, vamos zerar. Não. Vamos reduzir o máximo possível. Vamos zerar o diesel, zero diesel. E reduz a gasolina e o etanol. Isso, essa redução vai representar mais consumo de etanol e gasolina e diesel, vai baratear o custo, principalmente do transporte, inclusive, de passageiros e principalmente de passageiros. Vai
vai aquecer a economia, porque muito mais gente vai comprar, porque vai economizar em imposto de combustível. É demais, é caro demais. O imposto é caro demais. O Bolsonaro tem razão, mas vai preso do mesmo jeito porque ele não baixa o dele, né? Tem razão quando ele fala que a coisa está realmente fora de propósito. Ele tem que baixar o federal, reduzir as alíquotas do federal, zerar o diesel. Aí ele vai ter força, muito mais força moral, para exigir dos governadores que reduzam também. Para que a opinião pública esteja toda ela decididamente contra este abuso que se comete contra os contribuintes brasileiros, que somos todos nós. Todos nós temos carro. Quem não tem carro anda de ônibus. Ônibus consome combustível. Quem não anda de ônibus, não tem carro, anda a pé, anda de bicicleta, paga no preço do produto que ele compra no supermercado, que vem de caminhão, que vem de óleo diesel. Então, se você fizer esta política de redução de custos, você vai ter o dobro em geração de receitas, porque as pessoas vão comprar mais. As empresas vão empregar mais. Agora, fica fácil, né? Vamos cair em cima dos. Não quero dizer que dono de posto de gasolina seja santo, né? Absolutamente. Mas ele também não pode ser demonizado, responsabilizado pelo custo do combustível. Não pode. Questão do dólar, né? O presidente está achando aqui que um pouquinho alto o dólar. Pouquinho nada, até muito alto. Só quem acha bom o preço alto é quem trabalha com dólar, né? Aí, legal. Quem investe em dólar, quem vende em dólar. Agora, o trabalhador, quase 100% da população, não vende em dólar, não, quer dizer, não exporta. Então, a diferença que dá para o trabalhador é só onerar o seu custo. Quer dizer, quem ganha com dólar alto, é quem não precisa de dinheiro. São especuladores, são os grandes produtores de grãos, né, de carne, pecuaristas e tal. Pessoal precisa de dinheiro. Pessoal tem dinheiro de sobra. Deu certo, hein? Seguiu. Você consegue tudo, hein? Demorou, mas conseguiu. A gente estava com um problema aqui no Facebook, né? Alguém resolveu detonar o nosso Facebook e nós reunimos a nossa equipe de técnica e ela está conseguindo agora liberar o Facebook. Já no praticamente no final do programa, mas está aí, as pessoas naturalmente devem ter ligado, devem ter procurado, não achou. E desistiu, ninguém vai ficar procurando agora Facebook o tempo todo, vai para outro, né? Para outro. Mas está aí. Muito obrigado ao Índio pelo empenho em devolver o nosso Facebook. E a gente não vive sem Facebook, né? Não vive sem Facebook. A gente critica o WhatsApp, mas não vive sem WhatsApp. A gente critica o celular, mas não vive sem ele. Quer dizer, celular no meu tempo, quando foi lançado o celular, o telefone, no meu tempo era para você atender ligação. Alô? Hoje, menos você faz com o smartphone é atender celular.
atender telefone. Você tem WhatsApp, tem Messenger, tem não sei o quê. Quanto você fala, quer dizer, daqui a pouco todo mundo pode ser mudo à vontade, que não tem problema nenhum. Porque tem problema, né? Ficar mudo, não tem problema nenhum. Porque, de qualquer forma, agradecer a todo mundo que tentou aí sintonizar a gente nas redes sociais, não conseguiu, mas que está aqui ligadão no site da viamorena.com, ouvindo e assistindo o programa. Mas ainda tem um tempinho aqui, ainda tem. Tem bastante minuto ainda aqui para jogar a conversa fora. É, você estiver ligado aí no Facebook, quiser participar do programa, manda um alô aqui para nós, tá? Para a gente não ficar com aquela impressão de estar falando só para a gente. Mudanças no governo. E agora, o Bolsonaro realizou um dos grandes sonhos dele, militarizar a Casa Civil. Quer dizer, todos os ministérios que funcionam no Palácio do Planalto estão em mãos de militares. E ontem assumiu o último, né? Ocupou a Casa Civil exatamente um general, General Braga Neto, que teve um trabalho muito bom como interventor federal na segurança pública do Rio de Janeiro. Não resolveu o problema, né? Mas pelo menos ele se saiu bem lá no Rio de Janeiro. O Onyx Lorenzoni foi para. O Onyx Lorenzoni tá igual a história do gato. A história do gato. Tinha que dar notícia pro filho, muito ligado ao pai, que o pai havia falecido. Aí recomendaram, você dá, como ele sofre do coração, você dá notícia em capítulos. O gato subiu no telhado, o gato pulou do telhado, tal. O Onyx Lorenzoni está acontecendo mais ou menos isso. Ele hoje está em cima do telhado. Tá? No Ministério da Cidadania, o Terra, né? O Terra, que era o ministro, perdeu, volta para a Câmara dos Deputados, perde o cargo e o Lorenzoni vai para o Ministério da Cidadania. O ministério é comparado à Casa Civil, pouco expressivo, mas não deixa de ser um ministério. Mas os dias do Lorenzoni estão contados. Pode escrever isso aí. Ele deve ter xingado o Olavo, qualquer coisa aconteceu, deve ter se indisposto com um dos filhos do presidente. Então, a permanência dele no governo é muito curta. Também não vai fazer muita falta, né? Porque ele se demonstrou ao presidente da República que é muito incompetente, apesar de deputado federal, apesar de ter sido um dos primeiros a aderir à campanha do Bolsonaro, não conseguiu fazer uma articulação política razoável junto ao Congresso Nacional. O general que está lá, na Secretaria de Governo, que é general e nunca mexeu com política, talvez nem goste disso aí, está conseguindo fazer melhor que ele na condição de ministro de Relações Políticas do governo. Vai haver ainda muitas mudanças e a gente tem que, nesse torvelinho, nessa dança de cadeiras permanente do governo, referenciar os nossos ministros, nossos dois ministros. Nós temos lá dois ministros do DEM, mesmo partido do Lorenzoni, que estão hoje colocados entre os dois auxiliares mais respeitados no atual governo. Em popularidade, perdem apenas para o Sérgio Moro, que é o Mandetta, que tem tido um trabalho
muito elogiável, principalmente nesta parede que está se armando aí contra o coronavírus. E a nossa ministra Tereza Cristina, que o pessoal fala que ela é menina veneno, tal, porque está autorizando muito agrotóxico e tal. É, não vou entrar nesse mérito aí. Não, quer dizer, não vou entrar nessa parte. Vou entrar na parte onde ela tem se saído muito bem, que é de vender o Brasil lá fora. Inclusive, alguns atritos que foram criados pelo próprio comportamento filosófico do presidente da República, ela pragmaticamente tem ido e tem conseguido resolver, como resolve o problema dos árabes, né, que o presidente deu preferência aos judeus, tal. Ela foi lá, os árabes, grandes consumidores dos produtos brasileiros, ela foi lá. Havia uma briga da China no começo, né? Tremor de terra entre a China e o governo Bolsonaro, ela foi lá, resolveu. O Brasil continua recebendo todos os pedidos, né, de produtos, de commodities da China tranquilamente. Então a gente fica satisfeito, porque tem dois ministros que deram certo. E o Bolsonaro tem essa visão, né, de interiorizar o ministério dele, principalmente dessas duas pastas importantíssimas, porque há o conceito de que tem que ser tudo São Paulo, Rio e Brasília, no máximo Porto Alegre, no máximo Belo Horizonte, no máximo Nordeste, alguns. E o presidente da República, o primeiro presidente da República, que descobriu que há pessoas preparadas, política e tecnicamente preparadas, para exercer qualquer função no governo, foi o Bolsonaro. Veio buscar em Mato Grosso do Sul, estado que nunca teve ministro, assim, né, ministro da importância que nem os dois que nós temos aqui, vem buscar exatamente aqui. E está dando certo. Principalmente o Ministério da Agricultura. Muito bem. Agora deu, né? Agora já dá para ir embora, né? Já podemos ir embora. Quero desejar a todo mundo um final de semana tranquilo. Me escusar aqui do problema da rede social. A gente não pode trabalhar com a rede social. Me parece que só o YouTube hoje, né? Não teve Facebook. Pelo Facebook. Teve Facebook já no finalzinho, né? Já no final. A gente podia ter atendido muito melhor. Mas fica para segunda-feira, já está tudo resolvido. E é o que a gente espera, a sua presença aqui. Muito obrigado, obrigado mesmo. E continue ligado na viamorena.com para acompanhar a nossa programação. E tchau, pica-pau.